bola já sobra ali com Biel. De novo ele, João Pedro. Dominou, finalizou a bola para Joelson. Na cara do gol, Joelson bateu! Patrick vai levantar, levantou na boca do gol, subiu o gabarito, tira a defesa de Guimbebe, vem para João Pedro finalizou pro gol, Miller, sobrou a bola, bateu! Vem Patrick, dominou, passou pro primeiro, boa bola para Joelson. Joelson levantou para a boca do gol, Miller bateu, gol! Gol! Gol do Valência! Joelson! Joelson vira o jogo. Aos 18 da segunda etapa.